Black Santos, estamos de volta aqui na programação da Rádio Santa Cruz FM, na manhã desta quarta-feira. Todas as quartas a gente está por aqui, no Bom Vizinho, trazendo as ofertas. Hoje tem promoção de frutas e verduras, além de outros produtos em promoção aqui no Rede Mais. É isso, Ari, bom dia. Grande Edmilson, bom dia para você que está na rádio, sintonizado na Rádio Santa Cruz. Ou você que acompanha a gente pelas redes sociais, Instagram, Facebook, YouTube, acompanha a gente aí toda semana, a gente sempre aqui trazendo ofertas, serviços e muito mais para você que gosta de economizar, que gosta de coisa boa. Edmilson, você já aprendeu o refrão da música? Olha, Edmilson, olha, pelo amor de Deus, Edmilson, toda semana a gente está aqui, mas Edmilson ainda não aprendeu o refrão da música, mas eu vou ensinar, todo flash aqui a gente vai falar desse refrão, que é para Edmilson treinar em casa e já vim com o refrão gravado. Que onda é essa? É o verão do Bom Vizinho, vem para Rede Mais, que tá tudo baratinho. Aí eu lhe pergunto, agora é você, só você. Que onda é essa? É a onda do Bom Vizinho. Que onda é essa, minha gente? Agora eu vou mudar, olha. Que onda é essa? É o feirão do Bom Vizinho. Vem comprar frutas e verduras que tá tudo baratinho. Olha aí, ó. Ficou legal. Olha. Ficou legal. É isso aí, minha gente. Olha, um bom dia todo especial a você que tá aí acompanhando a gente, tá? Que Deus abençoe os seus lares, a todos que estão à sua volta. E você já sabe, economia de verdade, quarta e quinta, principalmente, todos os dias, né? Domingo a domingo, mas quarta e quinta, além das ofertas do encarte, tem as ofertas do feirão. Olha, eu vou falar aqui, gente, de cinco ofertas do feirão que vale a pena você se deslocar até o Rede Mais e vir aproveitar. Só por essas cinco ofertas, é claro que tem muito mais, mas eu vou falar só dessas cinco para você correr para o Rede Mais agora e vir aproveitar. Vamos lá, olha só, gente, do feirão, cebola branca, há poucos dias atrás estava quase 10 reais o quilo. Hoje você compra cebola branca a R$ 3,98 o quilo. R$ 3,98. Tomate estava na mesma pegada, quase 10 reais o quilo. Hoje você compra tomate aqui no Rede Mais, R$ 3,48. Mamão Formosa. Rapaz, diga uma coisa, Edmilson. Se você chegar, como é o nome da nossa patroa lá? Dona Vitória. Dona Vitória, um abraço para a senhora. Dona Vitória sempre está acompanhando o nosso trabalho lá, viu? Vídeos, tudo de bom, viu, Dona Vitória? Muito obrigado aí por acompanhar a gente. Olha, Dona Vitória, se você chegasse para Edmilson, pegasse R$ 1,50, disse. Tá aí, Edmilson, vai lá no Rede Mais e compre alguma coisa lá do feirão. Você acha que você compraria o quê? Com R$ 1,50? Mamão. Colou, viu, Dona Vitória? Colou. Ué, gente, é isso mesmo. O quilo de mamão por apenas R$ 1,38. Cuidado, viu, Dona Vitória? Se a senhora der R$ 1,50 a ele e ele não trouxer o troco, viu? Tem troco ainda, viu? Porque o quilo de mamão tá R$ 1,38. Mas o troco eu deixo pra pai. É, tá certo, muito bem, tem que ajudar, né? Ajudar a quem sem olhar, ajudar alguém sem olhar a quem. É isso, gente. Então, tomate na promoção, já falei o preço. O mamão, Dona Vitória vai mandar. Edmilson comprar, é bom, viu? Consumir mamão todos os dias, viu, gente? R$ 1,38. Batata doce, R$ 2,58 o quilo. Olha só, gente, essa oferta aqui, todo mundo vai aproveitar. Olha, a bandeja de morango, por apenas R$ 5,98. R$ 5,98. E que onda é essa, Edmilson? É a onda do Bom Vizinho. É, ó, o verão do Bom Vizinho. Na onda do precinho. É o verão do Bom Vizinho, é a onda do precinho. Braço. Gente, pois é, só essas ofertas já vale a pena você vir aqui no Rede Mais. Só que não é só isso não, né? Claro que tem muito mais promoções. Ainda tem as ofertas, gente, do nosso encarte vigente, onde você compra peito de frango, R$ 13,98 quilo, linguiça Aurora, a melhor da categoria, frango e churrasco, R$ 16,49, batata congelada, 2 quilos de batata congelada, R$ 23,98. Temos também frango a passarinho, gente, 1 quilo de frango a passarinho, R$ 9,98. Whisky Black White, 700 ml, olha só, para você, alô Edmilson, programa de interação, você interagindo aí, a gente interagindo aqui, e eu mandando você vir comprar. Olha, Whisky Black White, 700 ml, R$ 36,98. É, gente, corre pra cá. Essa oferta aqui eu sei que Alex gosta de um bom whisky, olha isso. Vem pra cá, viu, Alex? Comprar aqui, Black White, R$ 36,98. Cerveja Sub-Zero, Antártica Sub-Zero, R$ 2,39. O que é que tem mais em oferta? Tem arroz, R$ 5,79. Flocão de milho, R$ 1,58. Leite longa-vida, o HT,
4,39 o litro. Linguiça calabresa, 23,98. Gente, tudo isso aqui você encontra aqui no Bom Vizinho. Hoje e amanhã, feirão de frutas e verduras e também ofertas do nosso feirão. Que onda é essa? É o verão do Bom Vizinho. Vem pra Rede Mais, que tá tudo baratinho. Vai ficar esperando o que vai ficar aí parado, gente. Corre pra cá e vem aproveitar o feirão do Bom Vizinho. E olha, chega aqui. Chega. Como eu sempre digo aqui, viu, gente? Presta atenção. Como diz como é o nome? Tiririca. Tiririca. Presta atenção, abestado. Não fique olhando quem tá descendo a ladeira, não, viu? Tem gente que adora ficar olhando quem tá descendo a ladeira aí. Tem gente que dá uma ajudinha até empurrar. Aí vai junto. Então, quem tá descendo a ladeira, deixa descer. Observe quem vai subindo. Aí você tem que se ligar. Opa, aqui eu vou na onda aqui. Eu vou aqui subindo também. Vai esforçar um pouco, vai ter mais esforço? Vai. Vai suar mais? Vai. Mas quando chegar lá em cima, meu amigo, aí a paisagem é outra. Aí, ó, é tudo diferente. Agora, quando você tá lá embaixo, não, eu vou aqui para baixo que é mais fácil. Pois vai. Vai, abestado, para você ver o que vai acontecer, viu? Chegar lá embaixo, vai ter que subir tudo de novo. Então, ó, observe quem vai subindo a ladeira, tá bom? Se ligue. Pessoal que adora observar quem vai descendo. Não, porque é mais fácil. Pois vai. Vai, o mais fácil aí você vai ver que é mais difícil. Pois é, gente, fica aí meu recado. Um grande abraço a todos vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Sempre aqui, e vocês aí, e Alex Santos ali, e a gente aqui cantando. Isso. Que onda é essa? É o verão do bom vizinho. Agora eu já peguei, que não é mais verão, já mudei hoje. É o feirão do bom vizinho. Agora vou ter que aprender tudo de novo. Quer comprar frutas e verduras bem baratinho? Vem pro verão do bom vizinho. Isso. Ali, os meninos agradeceram pela melancia. Sim, que é isso. Alex, hoje eu não me programei não, mas vai ter melancia de novo aí, bem docinha para vocês, viu? Valeu, Alex Santos. Não, tudo de bom, cara. Bom trabalho aí para vocês. Deus abençoe todos nós. Feirão é o feirão do bom vizinho. Isso. Quer comprar frutas e verduras? Bem baratinho. Aqui no Bom Vizinho. É, tudo baratinho. Valeu, gente. Valeu, Alex Santos. Próxima vitória.